Informática e educação é o tema deste bloco. Para isso, convidei os diretores do curso SOS Computadores aqui de São Paulo, Luiz Carlos Iso, aqui à minha direita, e Clóvis de Carvalho, aqui à minha esquerda. Gostaria de fazer um preâmbulo. O programa TV Informática se sente bastante à vontade em debater aqui este tema. Mesmo porque nosso programa, com a tradição que tem dentro do setor, se sente responsável pelas informações que transmite ao seu telespectador. Clóvis, queria te perguntar, qual a importância da formação profissional em informática hoje, sob o seu ponto de vista? O Brasil é extremamente carente, eu não diria somente em informática, mas em todas as outras atividades. Isto é, nós temos que aprimorar em muito a mão de obra para solucionarmos o problema nacional através de um aumento de eficiência e de produtividade.